Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Começamos o boletim da noite com uma notícia repugnante. Um homem foi condenado à prisão por estuprar a própria filha entre 2001 e 2004. Na época do crime, a menina tinha apenas 12 anos. A prisão ocorreu na manhã desta quinta-feira, por volta das 6 horas, no bairro Monte das Oliveiras, zona norte de Manaus. E agora vamos falar de oportunidades. A Secretaria de Estado de Educação e Desporto convocou 14 professores aprovados no processo seletivo simplificado para atuação em unidades de ensino de Manaus. A Secretaria reforça que o candidato tem até 48 horas para se apresentar. E a Prefeitura de Manaus vai contratar profissionais de saúde exclusivos para atender as comunidades indígenas da área urbana da cidade. São ao todo 6 vagas para agente indígena de saúde para reforçar o enfrentamento do novo coronavírus entre os povos indígenas aqui da cidade. Para saber mais sobre essas notícias, clique nos links abaixo. Eu sou Joana Rebouças, do Portal Norte de Notícias.